que te move? O que faz você sair de um ponto A para um ponto B? Mesmo com todas as possibilidades que a internet trouxe, por que ainda nos organizamos e vivemos em cidades? O que são cidades? Um aglomerado de ruas, casas, prédios e pessoas? Um espaço em que transitam humanos, máquinas, animais? Um lugar criado para te fazer sair de casa para o trabalho todos os dias? Todos os dias? Ruas, calçadas, faixas de pedestres, semáforos, rios. Quantos rios existem sob seus pés? Mobilidade é a palavra de ordem. É preciso se mover para compreender a cidade e se emancipar dos fios que te prendiam a computadores, casas, escritórios. Se emancipar das bolhas que te locomovem entre dois pontos. Se emancipar para viver a cidade. Isso é mobilidade. Por favor, recalcule a rota. A sociedade está se organizando. E essa nova organização tem a ver com um novo modo de pensar e produzir. O futuro chegou e ele não é como pensávamos. Não, God! Não, God, please, não! Não! Sim, recalculamos a rota. Quem poderia prever que, em vez de carros voadores, a gente estaria agora compartilhando carros, andando de bicicleta, caminhando mais e reconquistando a nossa noção de cidadania? Back to basics? Não. Como eu disse, estamos recalculando a rota. Os novos modos de produção e pensamento, como a economia compartilhada e a lógica das redes, fez com que as pessoas arregaçassem as mangas e construíssem soluções para os problemas sociais vigentes. Sim, elas buscam falhas no sistema. Senhor, estamos sem sistema. Estes são os hackers urbanos. Eles prototipam soluções para a cidade de forma autônoma ou mesmo se associando a iniciativas públicas ou privadas, quebrando a antiga hierarquia que havia entre a cidade e as pessoas. Porque cidades são para as pessoas. E nessa escala humana, uma silenciosa revolução foi acontecendo. Barricadas do lado de fora, nós dois por dentro de nada, nós por fora de tudo. E não tem mais volta. Não há mais como se pensar a mobilidade e questões ligadas às cidades sem atuar com seus protagonistas. Saindo dos prédios para as praças, uma nova raça. Mesmo com toda a conexão online, é a conexão humana que faz com que as cidades ainda façam sentido. E é esse senso de comunidade que faz as grandes mudanças acontecerem. A cidade como plataforma de inovação. E em uma plataforma horizontal de atuação. Pessoas, empresas, governos, redescobrindo a cidade e atuando em sua interdependência. Você está participando disso? Está atuando na construção de cidades mais inteligentes? Está a par do repertório dessas mudanças em todas as esferas? Consumo, micro e macro política, tendências. Quer fazer parte disso? Isso te move? Então, recalcule a rota. Saindo dos prédios para as praças, uma nova raça. No céu azul, azul, fumaça, uma nova raça. Saindo dos prédios para as praças, uma nova raça. No céu azul, azul, fumaça, uma nova raça. Saindo dos prédios para as praças, uma nova raça. No céu azul, azul.